Ela não vai pegar na sua mão. Eu sei. Acho a chafada. Tu pegou o peão quando a gente saiu, né? Você não queria comer peão na nossa frente. Tá olhando, né? Tô falando contigo mesmo. Bom, pessoal, nós saímos lá do chalé, são 8h30 e viemos pra passear aqui na avenida, mas já tá tudo praticamente fechado, ao contrário dos outros dias que a gente tava vindo. Hoje que a gente falou, não, vamos passear porque amanhã a gente já volta, tudo fechado, né? E agora a gente foi lá, fez o retorno e tá voltando aqui pela avenida para mostrar para vocês, né? Só tem poucos restaurantes abertos, né? Alguns poucos restaurantes abertos. Na verdade, 8h40. E é isso, fecha as coisas cedo aqui. Acho que porque também hoje é domingo, né? Apesar de ser domingo de Páscoa, ainda é feriado, vamos dizer assim, dá um feriado, mas tudo praticamente fechado, né? Então o passeio de hoje pelas galerias não vai rolar. E amanhã a gente já volta, não vai ter passeio. Então é isso aí, galera. A gente vai ver se come em algum lugar aqui. E ficamos tristes, né? Porque a gente queria hoje andar aqui. Apesar de que choveu um pouco, mas a gente queria andar aqui. Mas fazer o que, né? É isso aí, valeu. Bom, pessoal, então a gente resolveu agora andar aqui, né? Massas, né? Resolvemos andar aqui mesmo com tudo fechado, pelo menos para não perder o passeio. E a gente vai ver ali não fechado não, estamos fechado. Tudo fechado assim que eu digo, as galerias, lojas, só os restaurantes que estão abertos. E a gente vai ali na Chocolate Montanhês para provar ali o sorvete que tem ali. O sorvete, não é isso, o que é que tem ali? Chocolate quente, uma coisa assim. É sorvete, sei lá. Chegando lá a gente vê. Mostrando um pouquinho aqui pra vocês. Uhum. Ah, que bonitinho, os cachorrinhos tem as caixinhas. Coisinhas mais lindas. Tem as caixinhas pra eles dormirem, ó. O pessoal aqui cuida dos cachorros, já percebi, pessoal que gosta dos cachorros. Tem tudo menino. Pessoal que gosta de cachorro mesmo, já. Porque tu lembra ontem que eu te falei que o cachorrinho entrou na loja e a mulher da loja chamou o cachorrinho, ele foi todo animadinho. Então o pessoal gosta de cachorro. Tá chovendo, ainda tá 16 graus. É mesmo, né? Gente, cadê aquele frio de 0 grau que mostraram pra gente nos vídeos? Já tirei a foto aqui, do Rio Mônica. Isso tá calor pra caramba. Que isso? Calor. Calor, perto do que a gente viu nos outros vídeos, que era 3 graus, 0 grau. Se a gente for comer, esse dia era melhor comer primeiro. Ou, não sei, né? É aqui? Então aqui, ó, a gente chegou na... Ah não, já que é Sabor Chocolate. Ah, é? É a mesma que a gente foi mais cedo.
Tem um desenho, mas aqui é... Foi essa que a gente viu ontem? Foi não, a gente viu aqui também. Lá na Patinha. Mas o pessoal falou muito daquela montanhês. Não sei. É o mesmo que a gente comeu lá, né não? Olha lá, aquela taça. É a mesma? É, sabor chocolate. É ali que eu vi. Ah, tá. A outra montanha tinha aquele desenho também? Não lembro. Ó, se não for na montanhesa, a gente volta ali. Não, pode fechar. Ah. Olha, gente, o maior doce de abóbora do Brasil. O maior doce de abóbora do Brasil. Ali. Ai, ai. Aqui que a gente veio comer aquela pizza deliciosa. É carinho. Já vimos pizza mais barata aqui andando pela cidade. Vimos outras pizzas mais baratas. Mas a daqui a gente não provou as outras não. Mas a daqui... Tem outra? Essa aqui tá fechada. Daqui é show de bola. Ó. Chocolate montanhês fechado. Então sabor chocolate vai ganhar essa parada. Eu não sei se tem outra não, Ju. Eu acho que era aquela ali mesmo. É? É, não lembro se tinha mais pra lá não. Não sei se vocês vão ter duas na mesma rua. É? Até aqui, ó, onde aquele alpino ali. Que o pessoal ficar tirando foto, tá fechado. É, mas é maneira à noite, né, Ju? Tirar foto à noite. Então vamos. Nessa Você boa. não vai comer não, né? Não quer comer nada não. Sei. Tem umas comidas que eu vi aí baratas. Pra gente ver. Então, galera, se vocês estiverem a Monte Verde, já fique ciente que as coisas fecham cedo. Eu já vi outros vídeos de outras pessoas mostrando também que tá tudo fechado. Caramba, a gente comeu o chocolate e o sorvete daqui. Vai passar a noite toda se derretendo. Aham, a derreter, é. Essa aqui é outra lojinha da Sabor Chocolate, que nós fomos mais cedo. É, galera, no lugar desse frio, sorvete aqui é caro, hein? Sorvete R$5,46, R$50. Ih, chegou agora. Pra casa de gelo mesmo. Pô, eu tava sonhando em comer isso. Come, garota, deixa eu bobeira. Não, esse aqui, né, de paçoca. Então, Não, qual que... eu não vou comer não, porque eu preciso botar gasolina ainda. Que isso? Arracha de sorvete de creme e arracha de... Eu gosto de coisa branca, trufa branca, leitinho, borda de Nutella. Eu, sinceramente, eu tô olhando pelo que me chama a atenção. Felicidade em taça. Só que a felicidade custa caro. O negócio é curtir o momento. A gente se programou pra isso, né, Ju?
Ele se programou para isso, o importante é curtir o momento. Bom, galera, deixa eu gravar aqui desesperadamente porque a Ju tá aqui nervosa porque vai derreter o sorvete nesse frio de 16 graus aqui. Quer dizer, nesse calor de 16 graus. E eu quero filmar pra vocês verem a cara dela desesperada. Vou comer. Come, pode comer, vai. Ai, ai. Muito show de bola que eu... Como é que eles preparam, muito maneiro. Agora também eu vou comer. Valeu. Bom, pessoal, depois de comer ali na Sabor Chocolate, nós vamos voltar aqui na Cantina Roma, que já viemos no outro dia, para poder comer pizza. E vamos lá ver se ainda dá tempo. Chegou a nossa pizza. Hoje foi metade de 4 queijos e metade de alho e óleo. Bom, galera, nós já saímos ali da Cantina Roma, comemos a pizza, né? Muito bom, recomendo. Não é publicidade, é porque é bom mesmo. Enfim, a gente agora vai voltar lá para o chalé. Agora a gente vai ter que arrumar mala, essas coisas todas, já para deixar pronto para amanhã. Bom, pessoal, fazer um tutorial aqui de como acender uma lareira. Preciso lembrar que eu nunca acendi uma lareira na minha vida. Então, esse vai ser um tutorial inventado da minha cabeça. Vamos ver se dá certo. Se der certo, vocês aprendem como acender uma lareira. Quem nunca acendeu. Primeira coisa, a gente abre a lareira. A gente vai pegar aqui as lenhas. E a gente vai fazer assim. A gente pega mais lenha e faz assim. Acho que eu vou botar uma por baixo. Esse acendedor não era para botar primeiro, não? Acendedor é depois. Lembrando o tutorial da minha cabeça. Pronto. Feito esta maravilhosa estrutura de madeira, nós vamos pegar o acendedor de carvão e lenha. Tem cheiro forte, não cheira isso não. Como é que você vai acender isso? A gente põe aqui
Ah, tem um fósforo. E a gente simplesmente pega um palito, basta um, que não quebre. Essa... Como é o nome disso daí mesmo que se dá? Lenha. Não, fogueira. Fogueira? É fogueira? Essa armaçãozinha aí. Isso aqui? É. É tipo aquelas fogueirinhas que o pessoal faz em São João. Por isso que eu tô fazendo essa estrutura. Tá muito assim. pequenininho. A gente acende. E já pegou fogo. Já? A Juliana agora vai filmar ali, de pertinho pra vocês verem. Simples assim. Então por que que... Depois enche tudo, né? Quando comer. Agora eu vou pegar mais... mais madeira e colocar por cima assim. Pronto. Você não fica com cheiro de fogo aqui dentro, não? Não, porque tem a chaminé. Ah, tá. Mesmo assim. E é isso. É assim que se acende uma lareira. Até que deu certo. Então, se você gostou do vídeo, tem que fechar, né? Deixe o like, compartilhe, se inscreva no canal. E para mais vídeos de como acender lareira, não me acompanhe, porque essa aqui, por enquanto, vai ser a única. Não sei quando que a gente vai para lugar de frio de novo. Que tenha... Petrópolis. Lá não tem lareira, Ju. Entendeu? Oi? Tá dando spoiler da pra onde a gente vai. Lá já tá, ó. Já tá dando uns estourinhos ali, ó. Já tá pegando já. Tá, fecha isso aí agora. Tem que fechar. Vou fechar, só vou mostrar aqui de perto. Cuidado pra não pegar fogo no celular, né? Então é isso aí, pessoal. Isso aqui foi uma brincadeira que a gente fez, um vídeo mais pra zoar mesmo. E agora a gente vai curtir aqui o calorzinho. Valeu!